precisamos de ninguém que imite, precisamos de novas estrelas, porque quanto mais estrelas nós tivermos, acho que o nosso país pode ir mais longe, assim como a Nigéria, dentro das estrelas. Vamos fazer nosso próprio show, mano. Original, sons originais, a moto vai buscar os melhores da banda, os melhores artistas. O artista tem que ter força de vontade. O Kotal Chifu é exigente, rigoroso, exigente, tal como vocês veem aí. Eu acho que também no tudo, tudo está parecendo muito, muito falado. Nós também víamos dessa maneira, sim, exatamente. Mas 10 vezes malhas. Você só está a cantar, mas cantar eu também canto. Preciso que cantes bem. Tá bem. Com alma. Tira lá de dentro e senta no beat, estás a ver? Tá bem. Faz com que a tua voz e o beat se transformem em som num. Yeah? Tá bem. Let's go. Big Boss deve ser alguém grande, mais grande que o Kotal Chifu. Alguém que vai nos amedrontar mais que o Chifu. Sim. E quando vimos a estrutura, nossa, foi tudo aquilo. O Big Boss é uma coisa pequena. Mas claro, com um talento super, sim, super, sim. Super. Todo mundo pode cantar. Mas há uns que cantam melhores do que os outros. Vamos caçar, vamos caçar. Basta. Go. Vamos.